Em Governador Valadares ainda é um mistério o que pode ter acontecido com um idoso encontrado morto dentro de casa no bairro Vila Parque, Bituruna. A vítima estava com as mãos amarradas e um pano tapando a cabeça. Segundo a perícia da Polícia Civil, a princípio havia sinais de ferimentos. O local onde o homem foi encontrado é de difícil acesso. Segundo a polícia, a vítima foi identificada como Paulo Roberto Soares da Silva, de 65 anos. A irmã dele disse que há 15 o idoso morava sozinho no bairro Vila Parque, Bituruna. Ela ressaltou que ele não tinha desavenças que pudessem motivar o crime. O dia a dia dele era tranquilo, ele trabalhava, né, mexia com parte de pedreiro e também ele era um rapaz tranquilo, bebia as bebidas dele, mas malquerência, acho que nunca vi falar que tinha aqui. Mas ele era um rapaz tranquilo, graças a Deus foi tranquilo nossa família toda. O seu Antônio Honoro foi quem acionou a polícia militar. Ele é vizinho da vítima e sentiu a ausência dela devido ao silêncio que estava no ambiente onde ela morava. É, porque eu dei falta dele, né? Assim, tava calado, sempre chega no terreiro ali, escuta ele tossir lá dentro, quando acendia a luz sempre via que a gente estava no terreiro, ele estava um tossir lá dentro. Nem é, sabia que eu tava estava deitado, né? Aí eu cheguei e disse, eu não estou vendo torcido nenhum. Antônio, não viu? Antônio chegou a pedir que colegas fossem verificar se estava tudo bem com Paulo Roberto. Você podia chamar o, o outro amigo do seu ali, ó, e subir lá em cima, que eu lavo lá, lá embaixo. E eu não posso ver, ver isso agora. Você podia ver esse negócio lá. O corpo foi encontrado nesta casa. De acordo com a polícia civil, havia um pano tampando um ferimento na cabeça da vítima. A residência estava intransitável para os policiais porque continha muito entulho no local. A causa da morte ainda é um mistério. A perícia da Polícia Civil esteve no local e, em seguida, o corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal.